Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam Boas Novas. Muito bom ter sua companhia e audiência em mais um Boas Novas no ar. Pense num programa bom hoje. Eu não vou revelar quem está aqui comigo não, mas cantam demais e você tem que esperar até o próximo bloco para assisti-los. Antes eu vou para a Central de Semeadores com o pastor Ronaldo. Tudo bem, Ronaldo? Tudo bem, André. Tu viu um pouco no ensaio que hoje tá... temos um banquete aqui no programa. Com certeza. Ainda bem que você não está nem pedindo aí para cantar, senão a gente vai estragar aí. Não, eu fico só batendo palma para eles aqui. Talvez eu mexa a boca, fico dublando. Aí o pessoal acha que eu estou dentro da harmonia. Pois é, olha, coisa, já é estratégia, né? Você aprende um pouquinho. André, olha só, quem está participando com a gente é a Joilma Nunes, de Salvador, Bahia, sempre participando conosco. Só que hoje a participação dela é especial porque ela está pedindo oração pela Aparecida Gonçalves, é uma amiga dela que está passando por um momento cirúrgico. Não é? Então, está precisando do milagre de Deus. Então, a gente convoca todos os telespectadores para estar orando pela Aparecida Gonçalves. Deus abençoe a irmã Joilma Nunes. E lá do Nordeste ainda, André, aqui essa cidade foi a primeira vez no Boas Novas no Ar. Sempre Boas Novas no Ar traz aí um espioneirismo aí de umas cidades, né? Olha só o nome da cidade aqui, na Paraíba, Pedras de Fogo. Eita, isso aí é, eu tenho que, eita Deus, já estou aqui, já não sapateando aí. Aqui. Puxa, imagina um culto lá, rapaz, pentecostal nesse lugar, meu Deus do céu. Deve ser uma benção, né? Deve ser uma labareda. É isso aí. A Mariana Pereira de lá, participando conosco, mandando um zap, sintonizado na Boas Novas. E um grande abraço para todo o pessoal de Pedras de Fogo aí na Paraíba. E pessoal, vamos lá, ó, entra no desafio aí dos 25 anos da Boas Novas. Vamos ofertar, a gente quer mandar de brinde para você esse livro abençoado da história da Boas Novas. Vem semear. Vem semear. Pedras de Fogo é o nome de congresso, rapaz, pentecostal. Obrigado, tá, pastor Ronaldo? Joia. Todos vocês que são semeadores da Rede Boas Novas também, os números vão aparecer aqui no contato. Deixa eu também compartilhar com vocês uma produção da Rede Boas Novas para ensinar as crianças. É um projeto infantil lindo para ensiná-las a cantar e entender os hinos da harpa cristã. Às vezes pode parecer difícil, né? A letra não é tão fácil. Nós fizemos o Missão Harpa, onde as crianças vão aprender a letra das músicas e também a história por trás de cada hino de um jeito totalmente diferente. Veja só. Encontramos! Meu Deus, ela mesma! O encontro dela nos deu a certeza do que estávamos buscando. Uma prova da nossa fé. Nossa, vovô, eu adoro ouvir essas histórias. Só me faz querer começar logo nossa missão e completar esse quebra-cabeça inteiro. Ei, Theo, você tá preparado mesmo? Eu nasci preparado. Então aí vamos nós. Uou! Uou! Meu Deus, já estamos viajando pelo tempo. Nesse grande dia, vamos poder resgatar uma parte importante daquilo que o mundo perdeu. A essência do primeiro amor. Eu senti, Vini. Eu senti de verdade. Eu senti o Senhor limpando meu coração. Assim como nós agora, nesse tempo difícil, temos a mesma missão que os primeiros cristãos tinham. Entregar apenas o que nos foi dado. O amor de Deus, as boas novas do Evangelho e manter acesa a chama para as próximas gerações. Uhul! De novo, please! Já está disponível em todas as plataformas digitais de áudio, de vídeo, está no YouTube gratuitamente para você assistir só uma música, só as músicas, ou o filme inteiro, um filme de uma hora de duração com enredo e música no meio, algo sensacional para edificar você e a sua casa, tá bom? Eu vou para um rápido intervalo, daqui a pouco eu volto.
Tá preparado para ouvir boa música? E eu não vou contar não, vou ouvir junto com vocês aí também. Eu tô recebendo aqui o Marlon Saint, a Aline Santana e o Denis Gusson. Eu tô falando do Cade Singers, gente. Apertando a sua mão, aperta de toda a mesa a diretora. Obrigado, gente, pela presença de vocês aqui. Muito bom recebê-los. Bom, muito bom. Vamos cantar? Muito. Vamos. Mas fala antes de a gente começar e iniciar isso, o Cade Singers já teve outras formações. Outras formações. Eu sou desde o início. Desde o início você tá... E há quanto tempo a gente tá falando isso? 21 anos. Era quando o cavanhaque ainda... Não tinha. Nem tinha. Na verdade, se tirar a barba... Fico de, desfigura, fico não lembro. Ninguém sabe. 15 mesmo. Anos de novo. É muito... muito básico, né? Isso aqui é só um estilinho agora. Aqui é mesmo para dar um pouco de... Só pessoal me respeitar mais na rua. Isso. Vai poder sentar no BRT, no preferencial. Estou entendendo e tal. Mas são 21 anos já. Uau. E várias formações com Raquel Melo, que já passou com a gente, Jussara Queregato. E eu estou desde o início. O Denis, ele diz que não, mas para mim eu considero ele meio que desde o início, porque no ano que nós viemos para o Rio de Janeiro, que nós nascemos em São Paulo, viemos para o Rio de Janeiro, e logo nesse ano o Denis já veio a estar conosco, não cantando, mas tocando. Ele era nosso guitarrista. Perfeito. Aí depois houve a necessidade de uma voz, ninguém acreditava em mim, porque eu falava, cara, ele canta bem, porque ele cantava para mostrar as músicas para mim. Eu falava, bicho, canta... Ele canta. Canta. Raquel falava, canta nada, Marlon. Canta. Olha, Raquel. Canta. Não, mas o cara sempre foi destruído. Uma potência musical. Tu ficava assustada, Denis, às vezes. Muito. Vamos ver cantar com a gente. Calma aí. Não, eu mostrava as músicas pro Marlon e pro Ciclaí também. Pra Raquel, eu mostrava pra todo mundo, menos pra Jussara. A Jussara, às vezes, mostrava porque eu tinha vergonha de mostrar, né? Porque mas você ouve. Por quê? Por causa de. Não, porque você ouve. Eles, assim, assusta, né? Aí, eu falei assim, vou mostrar música? Como? Como é que eu vou fazer isso? Mas aí, eu tomei coragem e falei, pô, porque eu queria muito que eles gravassem ou interpretassem uma música minha e tudo. Aí eu mostrava pro Marlon. O Marlon, eu tinha muita proximidade com ele, assim, para mostrar, então tinha menos vergonha com ele, então eu cantava mais perto dele. Mas, quando surgiu, né? Foi num momento em que não existia muitos grupos assim. Verdade, né? Verdade, foi bem, bem diferencial mesmo. Então era sempre uma coisa assim que dava um impacto, assim. E isso intimida, né? A gente. Né? Vou mostrar a música pros caras. Vou ficar calado assim, dá um risada. E aí, Aline, você tá quanto tempo? Gente, tem o quê? Já tem o quê? 4 anos? Já, 4 anos. Tem um tempinho. 4 aninhos. É. Passa rápido, né? Passa rápido. Meu Deus. Mas eu sempre fui fã também do Cade, sempre. Inclusive, eu sou casada hoje, tenho meus filhos por conta do Cade. Porque eles embalaram, foram assim, várias canções que promoveram encontros meus com meu esposo na igreja e tal. Inclusive, um dia, até falo, né? Que eles são a responsabilidade de eu estar hoje feliz e contente, porque teve um dia que eu não iria à igreja cantar, porque eu estava muito frustrada, enfim, chovia muito, eu estava meio rouca e tal. Mas era uma música do Cade, que eu ia solar, da Raquel, uhum. Solo da Raquel. Aí eu decidi, não, quer saber, vou ajudar o grupo lá, porque senão eles vão ficar na mão. Aí nesse dia que eu decidi ir à igreja cantar, quem estava lá? Meu esposo, maravilhoso. Aí de lá pra cá a gente conversou, estamos aí até hoje, são 14 anos já de casamento, tudo por causa do Cade. Se não fosse esses meninos aqui, eu não sei como é que seria minha vida. Então, cantar com eles é mais que um privilégio, é uma bênção. Pra marcar e repertório e tudo com muita gente é complicado. Ou não, tem uma similaridade muito boa, e sempre teve. Porque assim, às vezes quando é uma pessoa já é difícil. Quando é 3 cabeças, 4 ou mais, escolher música, deve ser uma luta. Não, foi entre muito a difícil, gente não. Né? Nunca tivemos. Sabe o que problema, acontecia não? Que era ruim? Quando a gente tinha que se submeter a um produtor, uma pessoa que não entendia a gente. Assim, entendi. Que, conheci a gente quer fazer isso, essa é a nossa essência. Não, não vende. Não que a gente também não se submeta, a gente se submeteu todas as vezes. Mas, assim, às vezes ele não entendeu qual a nossa essência que a gente quer, tanto nas letras quanto na forma de interpretar, das ideias de vocais e tal. Às vezes acontecia de, tipo assim, ele não entendeu e aí engessava um pouco a gente e colocava também algumas músicas que, às vezes, a gente não tinha tanta... Uhum. Familiaridade, afinidade, né? Né? Com aquela música e tal.
Mas entre a gente, eu acho que não, porque a gente se admira muito, assim. Então, é maior alegria mostrar música para eles, eles mostrarem música para mim e vice-versa. Ih, tive uma ideia assim e tal. Acontece muito, às vezes, eu chegar com um arranjo, ou o Marlon chegar com um arranjo, ou a Aline, e aí a gente, pô, vamos tentar assim, aí mudando, e aí vai ficando... Vai complementando. É, na verdade, os arranjos vocais do Cádiz sempre surgiram de cozinha, de sala... De colaboração. Exatamente isso que o Denis falava. Até então, muitas das nossas músicas eram da Raquel. Uhum. Então, a Raquel sempre chegava. Eu lembro isso nitidamente. Cada música eu lembro da hora que a Raquel chegou, tocando, cara, fiz essa música aqui. Aí começava a tocar a música, poxa, legal. Pô, a gente podia fazer isso aqui, pô, vamos tentar isso, não sei o quê. E o arranjo surgia dali. Uhum. Muito dessa coisa de estar na cozinha, ou de estar na sala, ou de estar numa viagem, sim, entendeu? Vamos imaginar a cozinha aqui agora, então. Vamos cantar algumas coisas. Poxa, difícil. Faltam algumas coisas aqui para poder tá vendo a cozinha, né? Tem uma cozinha no cenário do lado, eu não vou... Mas no cenário do lado tem uma cozinha aqui. Opa. Quem sabe um dia a gente marca ali, acho que vai mais rápido, né? Tem um bolo aqui na cantina aqui que eu fui lá, um de cenoura com... Eu comi hoje esse, né? Com brigadeirão, né? É, mas agora não dá pra comer, não. Tem que comer. Traz aí pra nossa cozinha esse negócio que vai ficar melhor pro final do programa. Vamos fazer uma música, gente. Vamos. Nada vai do teu amor. Não existe nada melhor, não, do que estar diante de Deus. Pode o mundo se abalar, seguro estou em ti, oh, seguro estou em ti. Tudo foi criado por ti. Teu louvor. Quero sempre te exaltar, pois és fiel a mim, pois tu és fiel a mim. Bom é estar te servindo com compromisso contigo. Nada vai nos separar do teu amor, Jesus. Oh, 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 oh. Parece uma hipnose aqui no estúdio aqui. Não sei se vocês têm... Eu tô aqui do lado, parece que eu botei aqueles headphones, assim, que você esquece dos barulhos de fora, ficam baixinhos, não sei o quê. É engraçado que o Marlon tá aqui e a minha cabeça tá acompanhando a mão dele. Ele tá aqui e eu tô aqui, assim, ó. De tanta emoção que é passada aqui. Gente, coisa bonita. Parabéns, olha. Eu acho que tá tocando muita gente que tá assistindo a gente. Aí, o Espírito Santo tá entrando, restaurando e trazendo alívio através dessas canções. Deixa aí pro rápido intervalo. Na volta, a gente já volta cantando, lembrando... Primeiro CD de vocês foi Natalino? Natalino. A gente também vai fazer, vamos lembrar isso aí também. Aí daqui a pouco a gente volta. Sai daí não, que eu volto já. Que Deus
sobre ti, levante o rosto e te dê paz, e te dê paz. Que dê eu sobre ti, levante o rosto e te guarde para sempre, guarde. Que Deus te guarde, Deus te guarde. Guarde até o fim. Amém. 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 Gente, tem que ter uma bênção apostólica dessa lá na igreja, meu Deus, que coisa. Quanto tempo. Facinho. Não, meu. Eu vou pegar um. Molinho. Os obreiros lá, eu vou fazer. Contatos. Pra ensaiar isso, é difícil ensaiar tanta. Essa música é complicada de cantar. Cara, demais. A história dessa música no CD de Natal da gente. Que foi o primeiro CD. Foi o primeiro CD da gente. Eu tenho uma surpresa daqui a pouco. Surpresa. E tem vídeo nela, já aparece. O que acontece? A nossa primeira gravadora, né, a MK, nós morávamos em São Paulo, viemos para o Rio e logo assim eles lançaram a proposta de a gente fazer um CD de Natal, fizemos, eles escolheram as músicas com vários cantores na época da gravadora e a Marina veio com essa música de Natal, que era uma música que ela já conhecia há bastante tempo e ela lançou na mão da gente a música. E se não me engano, ela só falou, não, esse pedaço aqui, amém. Falou, não, isso aqui tinha na música, não sei o que, a gente, caraca, bicho. Então, beleza, foi. Aí a gente foi desenvolver, a gente foi conversar, gente, como é que a gente vai fazer isso? Vamos começar assim, não sei o que. E a gente montou assim, tipo, praticamente na hora ali no estúdio para gravar ela. Vamos para a surpresa, então? Primeiro CD foi o de Natal e a gente tem um vídeo disso direto do Fui telão, salvo, do então, tempo. Fui salvo também, ali. Cade Singers na música É Natal, veja só. Para mim, ele ficava André Vergonha, não sei o que. Para mim, o mais sensacional foi o início, todo mundo se cumprimentando. Mas começou. O roteiro do vídeo. Tipo, prazer. Agora você imagina o storyboard desse vídeo. O storyboard, a fotinho lá do storyboard da gente, dos quatro desenhos lá, um apertando a mão do outro. O storyboard do clipe. Teve storyboard mesmo para apertar? Não, claro. Vamos lá, vai, foi. Vamos cantar mais uma? Vamos. Pra gente esquecer um pouquinho o que a gente acabou de ver. Não vai ter mais surpresa não, né? Não sei, o pessoal aí apronta um pouquinho de vez em quando. Voltando pra casa, minha oferta. Qual que você tá sentindo no coração? Pode ser, minha oferta então. Minha oferta. Vai. Thank you.
É tão pouco o que tenho aqui pra te dar, meu Senhor. Em teu puro altar quero ofertar do meu melhor, separar. É tão pouco o que tenho aqui pra te dar, meu Senhor. Em teu puro altar quero ofertar do meu melhor, separar. Quero te honrar. Já chegou o final do programa, tão rápido que esse programa é. Durante o programa vocês viram, estava contado o Cadsingas para você chamar, para agendas, para sua igreja. Gente, quero agradecer muito a presença de vocês. Enquanto estava vendo, claro, eu acho que é um trabalho também muito grande para o Denis, como músico e às vezes todos os produtores. É tão bonita a harmonia e tudo que às vezes parece que se botar muito instrumento estraga. Impressão minha. E quando eu acho tão singelo, só o violão e voz. Hoje... acho que essa deve ser a briga com produtores. Com... a gente quer voz. Inclusive, hoje a gente está indo nas igrejas exatamente nesse formato. Maravilhoso. Entendeu? Só o violão e voz. E é bem legal. Gente, bem obrigado pela presença de vocês. Deus continue. A casa de vocês agradecemos. Sempre, que precisar, tá bom? Pode vir aqui no sofá. E da próxima a gente vai trazer um... na cozinha vai ser um pouco diferente. Essa surpresa é boa, né? Obrigado pela sua audiência. Boa. Deus te abençoe. Até o próximo Boas Novas no Ar. Tchau, tchau.